Vídeo aqui do nosso canal. Eu tô indo lá de novo naquela casa que disse que é abandonada. Deixa o like e faça tudo aí. Se inscreva no meu canal, no meu não, do nosso. Então nós vamos lá. Estamos quase chegando aqui na casa que é abandonada. Deixa o like que depois nós vamos fazer o parquinho assombrado. Fazer o vídeo. Nós vamos se separar. Alguém vai por ali. Chegamos aqui na casa, né? Bota a luz. Eu vou ver se abre. Não abre não, doido. Se abrir, tiver alguma coisa mesmo. Lá em cima da mesa tem um monte de coisa. Então, vamos ver agora lá. Eita porra! Ui, corre, corre. Fala, galera, eu acho. Não sei se o câmera pegou, mas eu acho que vai pegar. Caiu um negócio de cima da mesa. Sei nem o que era a mesa.